my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. Heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for now. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend. Chances, I don't care, I'm fine, I'm dancing brighter. Yeah, yeah, oh boy, I'm telling you. And I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Then I'm gonna be alright. As long as you
till me, that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Faxinão, porque a casa tava uma bagunça, né? Já dei uma bela de uma adiantada por aqui, tá bom? Agora só falta o chão e o banheiro. E, gente, é faxina noturna, tá? Agora já é 7h30. Então tem um tempinho aí que eu já tô faxinando, tá bom? Que eu tava bem sujo, porque ontem teve produção de ovos da Páscoa aqui em casa. A casa tava limpinha quando eu comecei, mas eu deixei ali se brincar, bagunçar bastante pra mim poder limpar depois, pra eu conseguir fazer meus ovos tranquila, tá? E aí acabou sujando bastante de chocolate aqui, já lavei as forminhas e vocês vão se assustar com o que eu vou mostrar pra vocês agora. Ó, aqui ó, a pia tá limpa, o fogão tá limpo, como vocês viram, né? Mas olha o tamanho dessa louça, gente. Acumulou demais. Aqui estão as forminhas, tá bom? De ovos da Páscoa. Eu não consegui filmar porque meu celular descarregou, mas tá aqui. Aqui o micro-ondas também limpei por dentro, por fora, né? É, eu vou deixar, gente, normalmente eu costumo secar a louça, mas hoje eu vou deixar assim, até cozinha, tá bom? E depois eu algumas coisas que tiver molhada, eu enxugo pra guardar, tá bom? Mas é porque eu tenho outras coisas pra fazer agora. Eu vou limpar esse chão aqui, ó. Tá bem sujinho de chocolate, tá vendo aqui? Ali se derrubou água, então eu vou estar limpando. Mas hoje eu não vou lavar, porque no vídeo anterior que vocês viram aí, eu lavei, né? Lavei duas vezes já a semana, então não vou lavar, tá bom? Só vou varrer e passar um pano mesmo. E aí eu vou ter que lavar esse banheiro, porque hoje é sexta-feira, dia de lavar o banheiro. Normalmente eu lavo antes. Ixi, deu bug aqui, gente. Mas eu vou ter que lavar agora. Bora lá então. Eu trouxe vocês aqui no banheiro comigo, porque a minha bebê acabou de acordar, ela tá ali assistindo, pra me conversar melhor e não ter interferência ali da televisão, tá bom? Se eu baixar, ela vai chorar. Mas enfim, gente, ontem, como vocês viram, eu fiz um faxinão, tá bom? Já quero aqui esclarecer pra vocês, como eu já falei no meio do vídeo, né?
que quando eu comecei a produção aí de encomenda de ovos da Páscoa, a casa tava limpinha, tá bom? Pra quem me acompanha aqui sabe que eu trabalho com muita higiene, gente, tá? Eu deixei a Alice bagunçar pra me focar só na produção e dar tudo certo. E aí deu tudo certo, graças a Deus. Não consegui filmar pra vocês, algumas de vocês queriam muito que eu filmasse, mas por conta de ser a primeira Páscoa que eu trabalho com chocolate, foi uma doideira, uma correria. Vocês viram aí como ficou minha casa, né? Que eu deixei a Alice bagunçar pra me focar só no que eu precisava fazer. E também a casa tava tudo suja de chocolate, né? Horas de faxina, tá bom? E, gente, foi faxina noturna, como vocês viram aí. E eu deixo chegar nesse ponto pra motivar real vocês mesmos, sabe? Pra ser uma faxina satisfatória, entendeu? Pra vocês ver o antes e o depois e motivar você aí a cuidar do seu lar com amor também. Agora minha casinha já tá toda limpinha, cheirosinha, não consegui mostrar antes porque eu tava muito cansada e fui deitar pra descansar, mas eu vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Já se inscreva no canal pra você que ainda não é inscrita, se você gosta desse tipo de conteúdo, que aqui nesse canal você encontra vários vídeos de faxina. Começando aqui pelo banheiro, gente, a Alice já tomou banho aqui, então deixa essa água pra jogar lá fora, já aproveita pra limpar lá também, ali tem roupa pra lavar, que tem uma princesa aprontando, querendo apertar a descarga, mas enfim, vamos lá então. Ela não consegue apertar não, gente. Chão limpinho. Quero gravar essa semana aí, vai ter um vídeo bem especial em collab com duas pessoas maravilhosas, tá bom? Então fica ligadinho aí no canal pra você que ainda não é inscrita, já aproveita pra se inscrever que vai ter vídeo em collab de faxina na cozinha, tá vendo, gente? Ó, acaba pegando gordura, então vou gravar tudo pra vocês nesse vídeo. Quero faxinar outras partes aqui também da cozinha e vocês vão acompanhar tudo, tá? Enfim, fogão limpo. Pia limpa, só tem uma vasilha aqui porque tava com brigadeiro. Geladeira limpa, cantinho do café limpo. Esses dois vivem brigando. Sai, Peter. Mas olha só, tudo bem limpinho, com a graça de Deus, né? Aqui tá a caixa de mantimentos, porque eu não tenho armário, eu coloco aqui, ó. Eu deixo aqui no cantinho. Aqui é minha mesa, né? Eu trabalhar, gente, tanto trabalhar com a produção de doces pra desinformar e tal, porque eu só tenho essa mesinha aqui. E também trabalhar pra editar vídeo, alguma coisa assim, tá vendo? O sofá tá um pouco manchado ainda, porque a dona Alice tava brincando de batom, né? Ela passou aqui, mas eu já vou limpar. Mas enfim, ó, o chão limpo, aqui fora também. Vamos pro quarto agora. Tudo limpinho também. Tô aqui dando de mamar pra minha neguinha, gente. E eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito ter motivado você aí, dona de casa, a cuidar do seu lar com amor também. E, gente, a palavra-chave que eu vou deixar pra vocês é dona de casa em ação, tá bom? Pra você que ficou até aqui o final do vídeo. Esse vídeo não ficou tão longo, né? Mas também não vou ficar enrolando muito aqui, não. Eu ia gravar, que eu vou fazer agora um bolinho de chocolate. Mas já tem vídeo aqui no canal, vou deixar o link pra você desse vídeo que quer aprender aí a fazer bolo de chocolate bem facinho. Vou deixar aqui linkado na descrição do vídeo, tá bom? Também no comentário fixado, eu vou deixar outro vídeo de faxina bem motivacional, bem satisfatório pra você ir lá assistir também, tá bom? Então eu te espero lá agora. É isso. Big beijo pra você que ficou até aqui. Como que é a palavra-chave? Dona de casa em ação. Beijão, amo vocês, tchau.